Salve galera do canal Guerras Gamer, Marley na voz, trazendo pra vocês mais um vídeo. E hoje com Battle Souls, o novo game do Bleach, cara, que está aí em lançamento, né? Tá aí pra galera, tá baixando já na Play Store, tá em período de teste, galera. Ou seja, o jogo ele tá aí antecipado, né? Pra gente tá aqui jogando ele e tal. Eu achei bem interessante aqui, trazendo aqui no canal, já que tem muitas pessoas aí que curtem, cara. Por exemplo, o Bleach Mortal Souls, né, que é aí o Beast, que é outro jogo de Bleach. E cara, quem joga o Beast vai se identificar com algumas imagens, né, cara? Tá bem claro aqui, por exemplo, que tem bastante coisas, né, o bastante conteúdo aqui, cara, que, como é que eu posso dizer, são de correlação com o Bis, cara. Vocês vão notar, tá, o jogo tá com uma trilha sonora até bem legal, assim, eu gostaria de estar até levantando esse ponto pra vocês, né, jogabilidade bem legal, parecida também um pouco com o último Bis que saiu, cara, porém, a gente não sabe se vai ser a mesma coisa, né? O gráfico tá um pouco diferente, a altura do zoom também tá um pouco diferente, enfim. Vocês veem que nesse momento, tá? Ele tá em um modo semi-automático, então ele me dá a possibilidade de fazer essas últimas opções, né? Ou seja, mesmo se eu colocar no modo automático do jogo, teoricamente, eu não sei se vai ter um modo ainda mais automático, eu ainda posso fazer isso aqui, né? Que é a esquiva. E ainda posso soltar algumas skills aqui que vão ser do seu controle, né? O que vai ser do meu controle aqui, no caso, que eu tô jogando. Então, isso daí é legal, cara. Isso daí pode dar uma liberdade, né? E aí, voltando pra questão que eu falei do Bleach Mortal Souls, vocês notam, aqui essa imagem é a imagem de banner, né, do Bleach Mortal Souls, cara. As próprias Jades, né, que são as moedas especiais aqui no jogo, são a referência do Beast. Eu não sei se é de propósito, sinceramente. Eu não sei se é coincidência, não é? Mas a verdade é que sim, cara. Isso daqui é totalmente do Bleach Mortal Souls, né? Essa arte aqui, ó, do Kyoraku Yamamoto também é uma arte do Bleach Mortal Souls. Mas isso é positivo e isso é negativo. Cara, nesse contexto ou nessa visão, a gente pode passar a observar que tem duas possibilidades, tá? Vão ter duas possibilidades. Ou é muito ruim, porque a empresa é tão preguiçosa ao ponto de estar copiando vários aspectos de outro jogo do Bis, cara, como essas artes, não é, que eu tô falando aqui pra vocês. Ou ele tá usando como referência, né? Ele tá vendo outro, a empresa tá vendo outro jogo de Bis, tá pegando algumas referências, tá colocando no jogo e tem ideias boas pra tá trazendo pra gente. Não tem como cravar nenhuma das duas opções, como eu falei. O jogo ele tem acesso antecipado, né? Agora vocês vão ver aqui um boss, cara. Tô achando bem legal o jogo. Vou dar uma esquivada aqui. Vou dar isso aqui que também é forte. É um stun. Tome. Tome aqui também. Um ataque em área. Beleza, galera. Então, assim, o que eu tô achando lá? Vou me esquivar, ó. Se eu não me esquivasse, ele tomava o golpe aqui do cara, tá vendo? Então, é bem interessante essa possibilidade de, vamos lá, mesmo tendo o modo automático, que a gente sabe que todo jogo sempre tem isso, cara. E às vezes é o que acaba matando muito a jogabilidade nesse tipo de jogo, que tem um foco voltado mais pra ação, né? A pessoa já entra no jogo ali esperando ter um pouco mais de gameplay no dedo. Aqui, cara, o Toshiro Bankai é uma imagem também do Bleach Mortal Souls, tá? A própria imagem do Summon, cara. O Summon em si não, mas a imagem do Summon é muito parecida com o Bleach Mortal Souls. Deve ver algum personagem já. Aí, aqui já é bem diferente, né? O Summon, ele é diferenciado realmente de todos os outros Bis. Veio aqui o Gon, cara. Ninguém quer o Gon, né? É só mesmo pra comédia de início de jogo, cara. É pra meme, né? Me desculpe aí, Deus Gon. Mas a verdade é essa. Mas enfim, vamos lá. Ainda vamos fazer fortalecer o Kong, galera. Olha aí. Level 5. Refino também no Kong. Ixi. Me fazeram gastar recursos, cara. Meu Deus. Lembrando, galera, que tem um aplicativo, né, de tradução. Ou seja, quem estiver se incomodando com o fato do jogo ter inglês, não tem problema nenhum. Sempre vou estar deixando aí na descrição do vídeo, quando eu trazer algum jogo em inglês para o canal, a opção de vocês estarem traduzindo o jogo, né? Sempre deixo aí, então, em inglês, não tem problema nenhum. Lembrando que é tempo de teste, mas, cara, jogo de Bis no Brasil,
eles sabem como dar certo. Então, se for realmente um sucesso esse primeiro momento, nesse acesso antecipado do jogo, há uma grande tendência aí ao game simplesmente traduzir o jogo e deixar em 100% PTBR, cara. Não duvido disso não, tá? Outra coisa bem legal, né, que a gente vai ter nossa equipe, cara, olha aí, o Gon, ele é de cura, né, pelo que eu vi ali, eu não li as habilidades, né, galera, é o meu primeiro contato com o jogo, eu já tô trazendo aqui no canal, porque eu gosto disso, é legal também trazer um conteúdo onde eu entenda do assunto pra trazer assim sempre 100% detalhado pra vocês, mas como não é o caso desse Biz, né, já que é um jogo novo, é um jogo que tá em acesso antecipado, eu achei legal trazer esse meu primeiro contato aqui com vocês. Essa conta que eu abri aqui foi no servidor 70 e alguma coisa, galera. Então, pra vocês verem que realmente tem pouco tempo que o jogo ele foi lançado. Cara, aqui é uma premiação de... Não é casher, tá? Aqui é de passar fase, cara. Então, a gente vai passar fase ali, 1880 jades. Eu sempre digo pra vocês que, cara, jogo antecipado, deem uma chance. Porque, ainda mais no início, como é exemplo aqui desse jogo do Bisco, ele tá bem no início... A tendência, galera, a tendência é eles realmente estarem deixando ali pra gente bastante recurso, cara. Bastante recurso. E aí pode fazer uma grande diferença. O legal, né, o que eu gostei é que me parece que vai ter um squad, né? Tô aqui com o Ichigo, né, e com o Kon no momento. Mas o meu ponto de vista é que o jogo realmente vai prometer um squad, cara. E, mano, o PVP disso aqui deve ser uma loucura, realmente. E, mais uma vez, né, vocês observam que mesmo em um modo automático... eu vou ver aqui se tem manual e semi-automático, cara. Eu vi algumas imagens do jogo mais pra frente, tá? E aí eu não tô cravando nada. Mas eu não vi um modo 100% automático, cara. O que eu vi numa conta mais avançada foi... O modo semi-automático, mas Marley, o personagem ele vai jogar sozinho, não tem tanta graça, bora lá galera, claro que cada um vai ter seu pensamento, vai ter um lado que vai gostar ou não da forma com que o jogo tá trazendo o conteúdo, mas há de se dizer que o modo semi-automático ele é legal, porque ele vai deixar as principais habilidades, como a esquiva, dentre outras, por sua responsabilidade, ou seja, não adianta, cara. Você vai ter que jogar, não vai ficar uma coisa 100% responsável ali da CPU, tá? E além disso, pegamos aqui o Tico, olha só, cara, aqui deve ser realmente para encantar a galera, né? Já dando quase 2k de jades assim... Em fases iniciais, não é? Então eles aumentam o sarrafo lá em cima, porque na teoria, quanto mais fases a gente passar, a quantidade de jade dada vão ser maiores. Mas aqui a gente faz um sumo de 10, cara. Interessante, olha só. 1500 jades, né? Barato. Entre aspas. Vamos lá, compramos aqui 8 sumos e vamos sumonar. Vamos ver aqui o que é que vem, né? Não sei também se... Não é padrão, cara. Deve ser aqui... Vamos ver se a gente vai ter sorte de pegar personagem bom, né? Personagem... pegamos o range, né? O range é um a mais, interessante. Deve vir os outros, né? Não. O melhor que a gente pegou foi o range, meu Deus, cara. Não deve ser o melhor, né? A mais, eu não sei ainda qual a melhor qualidade do jogo, mas deve ter S, né? Deve ter S, a gente não pegou nenhum S, então foi ruim o summon. Aí o range foi pro time, show de bola. Vamos ver como é que o range vai se comportar na equipe agora. E só pra continuar falando pra vocês, né, clã? Basicamente... Esse aqui... Boa. Boa. Parte do equipamento, né? Aquela parte chata. E aí vocês sabem que o jogo fica controlando suas ações, né? Eu, particularmente, já tenho tanta experiência em jogos de RPG, galera. Como assim como vocês têm também, imagino. Que é até chato... Você ficar aí nesse modo automático, cara. Que tem bastante eventos, ó. Eu não vou me esticar muito no vídeo, pro vídeo não ficar muito longo. Mas tem bastante eventos aqui. Cara, olha isso, mano. Olha isso, né? Tipo, somente aqui eu já ganhei... Ah, não. Aqui é só se fosse no avançado, né? Beleza. Top 7 dias, né? O que será que eles dão nos 7 dias? Não, aqui são missões, né? Eles vão dar o Ishin, cara. Beleza. Quando chegar ali... Carnaval dos 7 dias, né? Você ganha o Ishi, primeira recarga. 7 dias de login, você vai estar ganhando o Ikaku Bankai, né? Ikaku Bankai que também... Cara, aí, já não diria que é do Biz não, tá, cara? Tem uma diferença ali. Tem uma diferença, não acho que eles coisou não. Aqui deve ser um evento de Summon, né? Ele é o primeiro do ranking. Não sei quando abriu esse aqui.
Já começa com banner, né, galera? Na verdade, aqui é um banner do Byakuya Kushiki, né? Legal, cara. O primeiro Byakuya, né? O Byakuya normal já é um S+, então a gente vê que tem sim qualidades acima do A, que é o Enrage, e obviamente iria ter, né? Então o jogo ele já começa com o banner do Byakuya, cara. Legal, hein? Legal. Benefícios. É que eu tô dando uma olhadinha realmente só pra vocês verem comigo e continuando aqui com o assunto. Tendo esse modo semi-automático, geral vai ser forçado, mano. A Lisa já é do Bis, né, cara? Tá igual a Lisa do Bis. Você já vai ser forçado ali, né, que o prêmio boa. Eles dão bastante jade, né, nos logins, interessante. Você vai ser forçado a jogar, cara. Não adianta pensar, eu vou chegar, eu vou apertar um botão lá, ele vai ficar jogando sozinho. Não. Mostrei um pouco da gameplay pra vocês. Mas enfim, cara, é isso. Se vocês curtiram esse início de vídeo aqui, esse início de trajetória, e vocês querem que eu continue trazendo vídeos aqui do Bis pro canal, deixa aí nos comentários, cara. E não esquece de deixar o like pra fortalecer o canal. Se você já joga esse jogo aí há alguns dias, cara, e quer passar aí alguma experiência, falar o que você tá achando do jogo também, fica à vontade nos comentários. Beleza? E claro, se você não for inscrito no canal, tá esperando o quê, cara? Se inscreve aí pra fazer parte da família e ainda mais. Um grande abraço pra todos vocês. Fique com Deus, até a próxima e falou!